Thank you.
noite, Algarve. Boa noite, Portugal. Esta é a Orquestra de Harmónicas de Ponte Sor, que é com muito prazer que está aqui em Tavira a mostrar a todos vós o que é uma Orquestra de Harmónicas, que é única em Portugal e na maior parte dos países da Europa. Portanto, há 75 anos que andamos a tocar harmónica em Portugal. Hoje, porque estamos no Algarve, como é evidente, e que quem não fala aqui quatro línguas não se sabe, portanto, tenho aqui este amigo que vai traduzir que o meu inglês é um pouco assim, inglês de praia. Portanto, o Bruno faz o favor de fazer essa tradução. Nuno? I'll try to remember everything he said. Good evening, ladies and gentlemen. We are very glad to be here tonight. We are the Harmonica Orchestra of Ponte Sor. We are playing harmonica for over 55 years. We are celebrating our 75th anniversary this year. We are very glad to be here in Tavira, and good evening to Tavira, good evening to Algarve, good evening to Portugal. Como vem aqui a faixa etária, não está aqui o mais velho e o mais novo, mas como vem até pelos cabelos brancos, é tudo, anda tudo à volta dos 40 anos, não é? Mais ou menos. Portanto, queremos agradecer à Câmara Municipal de Tavira por nos ter convidado. É sempre um prazer tocar aqui com esta paisagem, com esta moldura humana excepcional, excepcional. Muito obrigado a todos pela vossa presença e vamos despedir com um número que tem músicas de todo o país, por isso é que se chama Rapsódia Popular. Portanto, bem-haja, muito obrigado a todos e um até sempre. Muito obrigado.